empenho em me expressar e ensinar no adestramento de cães não diz respeito a me definir ou definir o outro por uma metodologia que ele segue ou eu sigo, ou vender uma metodologia própria. Eu me expresso através de textos e agora de forma mais frequente em vídeos desde 2007, onde eu tinha um blog e escrevia lá, muito antes do Facebook ser popular e o Instagram existir. Me expresso de uma forma livre, onde nela sempre trago embasamento científico, minha formação e experiências pessoais e profissionais, e por vezes algumas provocações com o único objetivo de gerar reflexão. Mas eu entendo que essa forma que escolho me expressar, às vezes, pode promover no outro uma repulsa, ou uma relação de ajuda, desenvolvimento, maturidade, senso crítico e questionamento, sem que para isso ele perca a sua identidade e a sua capacidade de refletir. E esse é o intuito real. Mas o intuito mesmo é o de gerar reflexões saudáveis e agregar. Eu nunca me expressei pensando em vender para um público-alvo. Eu sou assim. Talvez para alguns, um péssimo vendedor, mas um péssimo vendedor. Já que no nosso meio existem colegas vendendo conteúdos superficiais. Penso também que o tipo de conteúdo que eu divulgo acaba selecionando um público diferenciado. Claro que, ao me expor tanto, sempre existirá quem se identifica e quem não se identifica. E a exposição pode sim ser um prato cheio a invejosos que se alimentam de destruir reputações. Isso é normal. Quem se expõe precisa estar acostumado com isso. Faz parte. Quem não se expõe, fique atento. Sobre as minhas orientações teóricas ou formação, que fique claro, elas não são mais importantes que as minhas atitudes e pensamentos em relação ao outro. E as minhas técnicas também são menos importantes que as minhas atitudes em relação aos outros profissionais e pessoal do meio. Elas me norteiam, sim, como um profissional da área de comportamento canino e que sempre está em constante evolução. Minhas práticas, inclusive, estão disponíveis aqui no canal de forma pública, para assim os donos de cães e treinadores possam avaliar se é isso que procuram. Isso é importante, é uma coerência, pessoal. Lembrando que o meu campo de atuação é o atendimento em soluções de problemas de comportamento de cães e companhia e a relação com seus donos. Agora, num momento em que parecemos repetir os pensamentos de dicotomia que nos levaram a barbares, vale ressaltar que nascemos humanos, mas o processo de tornar-se pessoa é um pouco diferente. Por isso, as atitudes que consistem em outros profissionais que defendem determinadas narrativas, na minha recusa como pessoa ou profissional, ou no tratamento do outro como um objeto de dependência afetiva para que a pessoa se sinta idolatrada, ou só com o objetivo de servir de replicadores de produtos, metodologias ou ideologias, para mim, não possuem grandes chances de servir a alguma coisa. Richard Farson, psicólogo falecido em 2017 e PhD, ele descobriu no processo terapêutico que, abre aspas, os menos bem adaptados e os menos bem competentes terapeutas têm a tendência para induzir a si mesmos na conformidade, isto é, para terem pacientes que os tomem como modelo. Por outro lado, os terapeutas mais bem adaptados e mais competentes podem estar em interação com o cliente ao longo de várias sessões por vários anos, mas sem interferir com a sua liberdade de desenvolver uma personalidade completamente diferente da personalidade do terapeuta. Fecha aspas. Aí um outro psicólogo proeminente que eu adoro, que é o Carl Rogers, estendeu esse estudo do Farson às nossas relações pessoais e não somente terapêuticas.
Eu, enquanto profissional e pessoa, me proponho sempre a buscar ser o tipo de profissional mais bem adaptado, conforme citado no estudo do Farson, onde há o respeito à individualidade e as diferentes formas de pensar e agir, sem limitar os profissionais aos rótulos. Que veja bem, uma vez que enxergo em mim a capacidade de constante transformação, como então não estender isso a outros indivíduos e profissionais que também estão em processo de transformação? Mas que fique claro, não é transformação que eu projeto, imponho ou desejo que ela se torne, mas na própria transformação da pessoa em si. Há uma grande diferença na transformação narcísica que eu projeto no outro, e assim quando ele se torna igual a mim, com as mesmas ideias e pensamentos, eu penso, nossa, ele se transformou, daquela transformação que diz respeito ao desenvolvimento daquele profissional como indivíduo, com a sua história, pessoa e as suas questões. Vejam bem, se no meu encontro com outro profissional eu o trato a partir do rótulo que eu faço a ele, como no caso de adestramento, vamos colocar aqui tradicional, punitivo, misto, positivo ou moranguinho, ou psicólogo, veterinário, biólogo, seja o que for, GP1, GP2, eu também, a partir desses rótulos, limito o que ele poderia ser na minha relação com ele. Quem faz isso, talvez o faça, porque também está limitado a um rótulo que faz de si mesmo. E qualquer aluno desse tipo de professor estará fadado a estacionar até onde ele chegou, ou seja, nisso. Dificilmente esse aluno irá desenvolver a sua identidade e, caso desenvolva, ele poderá ser excluído ou ativar a ira desse professor, que narcisicamente só procura a reposição daquilo que ele fala. Em outras palavras, se aceito a outra pessoa como alguma coisa definida, como um rótulo, e se contribuo para a manutenção desse rótulo, indo às redes sociais promover uma espécie de fiscalização e elaboração de estereótipos, seja pela forma de se vestir, falar ou ferramentas a serem utilizadas, como posso achar que estarei contribuindo para algum tipo de revolução na forma de pensar e agir no treinamento de cães, se eu estou contribuindo apenas para confirmar essa hipótese limitada do outro? Esse tipo de conduta é a mais nazista e fascista possível. Caracteriza simbolicamente e psicologicamente o aniquilamento do outro através de um rótulo, tal qual foi feito com os judeus na Segunda Guerra, onde os guetos e a estrela de Davi, em suas roupas, serviam para identificá-los e marginalizá-los. Quando Adorno e Horkheimer afirmavam o Holocausto nunca mais, eles não diziam respeito apenas à concretização novamente dessa barbárie, mas sim desse tipo de pensamento também. Tipo de pensamento que, infelizmente, vemos crescer cada vez mais no adestramento de cães entre profissionais da área em suas diversas metodologias diferentes. É por isso que eu me posiciono contra qualquer extremismo ou narrativa que contribui para esse universo de coisas. É por isso que eu não me preocupo em falar para um determinado público, pois aqueles que me ouvem o fazem também de forma livre, assim como eu me expresso livremente. Alguns podem gostar, outros não. Alguns podem amar e outros odiar. Outros podem depreciar, serem destrutivos em seus comentários e outros agregarem. Eu não me proponho a lutar contra o positivismo ou contra a conduta punitiva em treinamento de cães. Eu me proponho a fornecer o meu melhor para que os profissionais, independente das formas de pensar de cada um, independente das suas ideologias, possam refletir
quem sabe mudar conceitos e práticas, se assim acharem adequado. Me proponho a combater, sim, qualquer forma de radicalismo que aniquila o outro e que não enxerga como pessoa um constante potencial transformador da sua própria história e individualidade. O dia em que eu me preocupar em falar apenas para um público, com certeza eu irei limitar a minha liberdade e a minha capacidade de mudar de ideia, uma vez que somente buscar o eco pode me aprisionar nele também. Isso é narcísico. Em termos de negócio, eu entendo perfeitamente. Muito embora, para isso, não se faça necessário omitir a verdade para limitar o seu público na alienação que interessa ao seu negócio ou à sua ideologia. E quando existe a manutenção consciente disso, aí sinceramente eu acho perverso. Por isso, faço questão nos meus seminários de abordar essas questões também. Assim como deixarei para vocês o encerramento de um seminário meu em Brasília, que tivemos muita prática e teoria por 3 dias, e onde quem não me conhecia pôde me conhecer sob uma outra perspectiva. Então, se existe alguma coisa que eu sigo cada vez mais, é: sejamos humanistas e abracemos essa ideia de tornarmos pessoa, como no grande livro do Carl Rogers ele coloca, que o processo de ser humano é diferente de tornar-se pessoa. Então, o humanismo, ele está dentro desse processo de tornar-se pessoa. Sejamos humanistas uns com os outros, independente se pensam diferente, principalmente no treinamento de cães. Menos policiamento e fiscalização alheia e mais humanismo. Vamos que vamos, pessoal. Valeu, abração a todos. E fica agora com esse meu vídeo de encerramento. Abraço! Então, pessoal, tivemos aqui nesses 3 dias de seminário de solução do problema do comportamento, pude trazer para vocês uma série de conceitos com embasamento científico, sendo que todos eles eu coloquei citações, coloquei os autores. Vocês puderam ver a importância que se tem de considerar o outro como humano, para além de um rótulo que eu coloco nele como treinador, de acordo com ferramentas ou de acordo com discursos. Quando eu coloco um rótulo, por exemplo, pego o Jackson e coloco um rótulo no Jackson, acabei com a possibilidade de proximidade com ele, e se eu vi que precisa ter algo a melhorar nele, visando o bem-estar, eu não criei nenhuma ponte com ele aqui, gerando uma possibilidade de diálogo e de trazer ele a refletir essas questões de uma forma boa, sem que ele se sinta diminuído, sem que ele se sinta rotulado, sem que ele se sinta sendo excluído, e sem que ele se sinta que o outro é prepotente, é arrogante e sabe tudo. Vocês também puderam ver que misto tradicional e positivo não é metodologia. Metodologia se baseia nesses conceitos comportamentais que são aplicados no treino e que eu posso mensurar de acordo com o embasamento científico. Tá? E que quando eu falo que uma pessoa é mista, não quer dizer nada, só quer dizer alguma coisa para tais metodologias. Para fazer o quê? Rotular o Jackson. Ele é misto. Ou espartano. Ou espartano, tem espartano agora. Né? Ou ele é tradicional. Então, pelo menos eu espero que vocês saiam daqui fazendo reflexões sobre tudo que eu trouxe e principalmente sobre isso. Por quê?
essa polarização que está acontecendo não vai levar a lugar nenhum. Antes de eu procurar saber se o Jackson é isso ou aquilo, o Jackson é ser humano. E se eu vejo que ele pode melhorar, eu vou tratar ele como ser humano. Eu não vou tratar ele com indiferença ou, eu sei tudo e você não sabe nada. Eu falo em nome da ciência e do bem-estar animal. Quando o bem-estar animal é uma ciência independente de ideologia. Eu não posso tornar o bem-estar animal refém da minha ideologia. E se o pessoal que trabalha com bem-estar animal não está atento a isso e permite que isso ocorra, não é um problema, tá, nosso ou da ciência, é um problema dessas pessoas. Não importa que título que ela tenha, acadêmico ou pesquisas na área. Isso não deveria ser permitido. Ideologia não deveria fazer de uma ciência refém do discurso dela. O próprio Bruhn coloca isso na definição de bem-estar. Livre de tendências, tá? Livre de influências tendenciosas, culturais. Coloca isso. Se ele coloca isso, quem sou eu para dizer o contrário? Então, eu espero que vocês tenham agora mais elementos para desenvolver a autonomia de vocês através desses protocolos, conceitos comportamentais, visando mais o bem-estar animal, né? Espero que eu tenha contribuído positivamente. As portas estão abertas e saiam desses discursos polarizados, né? E não comprem discursos de terceiros. Não comprem. Tenham opinião própria. Se vocês não conhecem o profissional, procurem conhecer para você ter sua opinião, né? E não simplesmente comprar o que um grupinho que não conhece, inclusive, a pessoa está dizendo. Beleza? Muito obrigado a todos.